Veja isso. Não dá para eu subir numa escada dessas. Parece muito frágil. Todos poderemos subir. Esta escada é feita de elíptico. Mais forte do que o aço. Acorde, amigo. Hã? O quê? Eu acho que o xerife vai querer a sua cabeça se souber que eu saí da minha cela. Não, é o Robin Hood. Tenha calma, amigo. Eu saí apenas para tomar um gole d'água e a porta bateu assim que eu saí. Não, não venha com truques agora. Eu lhe asseguro que só quero voltar para a cama e ter uma boa noite de sono antes da execução. Sim, tem razão. O quê? Mas o que é isto? Acredito que tenho a honra de conhecer o Robin Hood original. Só posso acreditar que estou olhando num espelho. Valha-me Deus, é verdade, existem dois mesmo.